rondas ostensivas Tobias de Aguiar. Rota. Rota Comando promete ser o novo Tropa de Elite versão paulista. O longa independente conta a história do batalhão mais destacado dos anos 80 e 90 em São Paulo. A história se passa na década de 80? Não, na verdade o filme ele é temporal. Na verdade, é uma continuidade, é a história antiga nos tempos de hoje. E qual que é a história, mais ou menos, se a gente fosse resumir? É a história de três traficantes, estão vindo do Rio para São Paulo, e aí cada um vai trabalhar numa área, um vai para a parte de sequestro, o outro vai para a parte de assalto, vai ter o cara mal da história, o matador, e a Rota vai vir fazer a função de caçadora. Ela vai buscar um a um até o término do filme. Na verdade, a Rota é anterior ao BOPE. Inclusive, muita gente do Rio de Janeiro, Minas Gerais, de outros estados, vieram treinar conosco aqui em São Paulo, pelo nome que a Rota tinha. A Rota, então, é a Tropa de Elite de São Paulo? Sim, a Rota é a Tropa de Elite de São Paulo. Só que uma diferença, você vê o BOPE, fazendo uma pequena comparação, é incursão em morro, favela, é uma tropa que a intenção é a caminhada a pé. A Rota não, a Rota ela se destaca pelas viaturas, pela grandiosidade dos policiais dentro da viatura, o que eles veem, a forma que é abordado, é bem diferente. A Rota é forte desde que ela foi criada, foi preparada até para combater o terrorismo na época, e depois ela foi se aperfeiçoando no combate à criminalidade pesada. A história passa em São Paulo, em várias regiões, Zona Norte, Zona Sul, dando um ênfase maior na Zona Sul, onde o índice de criminalidade é muito alto. Eles se pegam em fatos que aconteceram, são testemunhas, são pessoas, bandidos que morreram. Então são coisas verídicas que eu acredito que a população vai apreciar o bom trabalho da Rota em defesa dela. Esse roteiro já tem mais ou menos 2 anos, está pronto. E algumas cenas que eram bem parecidas, nós acabamos mudando em virtude de não ficar tão parecido, tão idêntico à Tropa de Elite. Tinha uma afinidade com a Rota. Mas não resta a menor dúvida, a Rota era amada pela população e odiada pelos bandidos. Conte Lopes, onde entra na história? O Conte Lopes, na verdade, ele entra como capitão da história. Nós temos o personagem Maurício, aliás, nós temos o Maurício, onde o personagem dele é o Conte Lopes, como tenente, e o próprio Conte Lopes, deputado, ele entra no filme como capitão. Agora o filme é um filme independente. Qual a dificuldade em tudo isso? Se fosse um filme entre quatro paredes, poucos cenários, não seria tão complicado. Mas esse filme, o que acontece? Ele traz ação o tempo inteiro, cenários que variam de acordo com tempo, luz, né? Muitos figurantes. Então a dificuldade maior quando você não está captado financeiramente é o improviso. Vai conseguir terminar o filme? Com certeza, com certeza. O projeto está todo amarrado para que termine agora em setembro. Quem faz o papel de Conte Lopes no filme é o ator Maurício Bonatti. Aliás, ele é muito parecido aqui, ó, com Conte Lopes. O que está sendo fazer o filme? Ah, pra gente está sendo bacana, né? O primeiro filme que eu tô fazendo, eu faço televisão, né? 8 anos já. E filme é o primeiro. Então, para mim, está sendo uma experiência bacana. Vocês tiveram um treinamento para isso? Nós fizemos um laboratório na Rota, no batalhão mesmo, Tobias Aguiar. Dois meses lá dentro do batalhão mesmo foi que nós conseguimos pegar do militarismo rotariano, né? Você já trabalhou na polícia também há quantos anos atrás?
Eu fiquei de 85 a 94. Isso tudo ajudou você na hora de fazer o papel? Sim, eu fui lá fazer o teste, era o papel de policial, e o tempo de polícia, então eu tive uma experiência a mais que os outros atores, né? Que não tinha atuado nessa área ainda. Porra, ainda pra se preocupar, velho. Mas o maluco tá tomando conta, nem tô aí, cara. Mexi na mão dele, cara. Porra, meu irmão. Mas vai chegar um carregamento. Eu faço o personagem, o traficante, é o mais certinho, assim, entendeu? Porque os outros são todos os matadores, né? Na verdade, eu trabalho mais, o meu personagem trabalha mais com a linha do tráfico, etc e tal. A gente veio acompanhar uma cena de gravação do filme. Que cena que vai ser essa? Bom, a cena de hoje é uma cena onde um carro foi roubado e está trazendo junto com ele dois traficantes. Os traficantes foram pegos posteriormente ao roubo e desconheciam que esse carro estava sendo roubado, que tinha acabado de ser roubado. E esse carro vai passar por uma viatura de rota que está fazendo o patrulhamento. Bom, vai chamar a atenção do comandante de equipe e da equipe que a placa tá caída, tá faltando um parafuso. E a rota vai voltar para fazer a abordagem. Porra, meu irmão. Mas vai chegar um carregamento. 8362, sai no meio. Vai. We'll be right back.